just a boy caught up in dreams and fantasies. Please see me. Reaching out to someone I care about. Take my hand, let's see where we wake up tomorrow. Best laid plans, sometimes it's just a one night stand. I'll be damned, Cupid's demanding back his arrow. So let's get drunk. And the lambs are on the run, searching for meaning. But are we all lost stars, trying to light up the dark? Who are we? Just a speck of dust in the galaxy. Noite de festa, hoje é noite de alegria. É saudade, mas alegria. O maior legado daqui, a maior herança daqui. Então, isso para nós tem que se alegrar nessa noite. Oi, tudo bem? E assim iniciou a nossa primeira conversa naquele maravilhoso aplicativo de relacionamento. Lá em junho de 2015, logo falei, me passa seu WhatsApp, esse aplicativo é muito ruim. E o golpe foi aplicado com sucesso. Mal sabia eu que estava começando a me apaixonar. Quem diria que depois daquele oi, tudo bem, há quase 4 anos atrás, resultaria no dia de hoje. Confesso que não foi amor à primeira vista. E que bom, porque nunca quis um amor assim. Mas ali, já no primeiro encontro, você se mostrou ser tudo que eu buscava, mas que nem eu mesma sabia que queria. Você topou um almoço regado a McDonald's. E eu te mostrei um lugar que tem um carinho enorme no coração. A minha cidade do encanto, que virou nossa. Lembro do dia que conheci teus pais. Meu pai é policial. Eu tremia de medo. Mas logo que conheci, vi que o perigo não era o pai policial, mas sim a mãe coruja. Desde o primeiro dia que conheci sua família, me encantei e fui muito bem acolhido. E depois daquele dia, que se transformou em meses e consequentemente anos, posso afirmar sem dúvidas que Deus que deu match e abençoou trazendo você para minha vida. Hoje é um dia muito especial para nós. Mas infelizmente, a pessoa mais importante para você não está fisicamente aqui presente. Mas sei que lá de cima, nesse momento, ele está se derretendo todo, chorando litros, como nós imaginávamos. E com maior certeza de todas, nos abençoando e cuidando de nós aqui embaixo. When I wake up in the morning, I see nothing for miles and miles and miles. When I sleep in the evening, oh Lord, there she comes, only in dreams, she's only in dreams.